Está reunida a Tertúlia Bola Branca, hoje sob o nome Garras no Título, menos de 24 horas depois de o Sporting ter sagrado campeão nacional pela segunda vez em 4 anos. Foi o 20º título dos rapazes de verde. É de futebol que vamos falar hoje, das razões por trás do sucesso leonino, das inovações e das palavras de Ruben Amorim e do desnorte dos rivais, Benfica e Porto. Eu sou o Hugo Tavares da Silva, comigo nesta tertúlia estão o antigo jogador do Sporting, Lites, o treinador e comentador Afonso Cabral e os jornalistas Rui Miguel Tevar e Luís Aresta, o editor de Esporte da Renascença. Lites, parabéns pelo título. Como é que foi essa noite para já? Olá, boa tarde a todos. Cumprimentar a todos lá em casa. Olha, foi um bocadinho cansativa, mas pela razão que foi, naturalmente, que a gente vamos sempre superando essas dificuldades. Foi uma noite longa, mas já estamos aqui prontos, já recuperamos, já estamos prontos para outra. Espero que seja daqui a 3 semanas. Mais um festejo com essa disputa da Taça de Portugal. Como é que o Sportingista encarou aquelas palavras de Ruben Amorim, atrevidas, diria, quando largou o microfone e tudo? Disse que só ganharíamos o campeonato de 18 em 18 anos, só ganhávamos o campeonato porque tínhamos público, e depois disse, já disseram que jamais seríamos bicampeões, vamos ver. Acha que isso é um sinal que vai ficar? Não, aquilo deixar de cair com o microfone é um bocadinho uma cena de filme, para criar algum impacto, mas aquilo são palavras que acho que qualquer um sportinguista tem dito, ou estava desejoso por dizer, porque é normal haver esta rivalidade. Eu convivo com muita gente benfiquista no meu dia-a-dia, e esse discurso está sempre presente, que só daqui a 20 anos é que voltamos a ser campeões, é normal haver esta picardia. Mas o que é certo é que há que dar mérito a este grupo de trabalho, à direção, àquilo que foi, inclusive, o apoio extraordinário dos adeptos, que ajudaram muito esta equipa também, a ter este sucesso em 4 anos, 2 campeonatos, se calhar ninguém esperaria, nenhum sportinguista estaria otimista desta forma, a acreditar que seria dos tais 2 campeonatos em tão pouco tempo. Acho que é extraordinário. Agora, percebo perfeitamente estas palavras, porque o Ruben Amorim, como todos os sportinguistas, têm sido massacrados ao longo deste tempo, mesmo aquela palavra de que só fomos campeões porque não havia público. Eu acredito até que pudesse existir essa pressão, porque o Sporting vinha de um percurso recente de resultados menos conseguidos, e é natural que os adeptos andem mais ansiosos, mais nervosos, que transmitam mais essa ansiedade para os grupos de trabalho, e provavelmente, se calhar, naquela altura poderia haver essa ansiedade, mas percebi, ou temos percebido, que o Ruben Amorim tem conseguido dar a volta exatamente aos adeptos. Os adeptos acreditam naquilo que é a sua forma de trabalhar, a sua forma de jogar, e têm sido muito pacientes. É evidente que em alguns momentos... Se me permitir, e a sua forma de comunicar, que também é extremamente também, importante. Também, mas nós sabemos que muitas das vezes, eu tenho essa possibilidade de estar sempre no estádio a fazer os relatos dos jogos, e sinto que há alguns momentos, quando há aquela troca de bola entre centrais, com alguma passividade, com alguma tranquilidade a mais, aquilo mexe um bocadinho com os adeptos. Atalanta, por exemplo, o jogo com Atalanta em casa. Ainda agora, recente, no último jogo, houve ali um período em que as pessoas já estavam a ficar, só porque estavam 1-0. E porque está uma pressão enorme sobre os adeptos, porque estão desejosos, era que aquilo aparecesse o segundo e o terceiro para estarem mais tranquilos na partida. E percebeu-se ali alguns adeptos já a manifestar algum desagrado. Mas é verdade que os adeptos perceberam que aquela forma de jogar, aquela troca de bola, eu continuo a dizer, também acho que há alguns momentos podia-se acelerar um bocadinho mais, é verdade. Mas acaba por dar resultado, que aquilo que está trabalhado, aquilo que está pensado nessa forma de jogar do Sporting, é exatamente para que os adversários também se exponham um bocadinho mais, que subam um pouco mais no terreno. Às vezes não acontece também, que os adversários também perceberam muito cedo também essa forma de atuar do Sporting, e depois iremos falar até mais para a frente. E isto deu uma volta muito grande na forma de jogar do Ruben Amorim neste Sporting. A forma como iniciou no primeiro ano, uhum, e que foi campeão, aquilo que foi a necessidade nesse primeiro ano de campeão, a necessidade que teve de ir buscar Paulinho, porque percebeu que já as equipas já não se expunham tanto, já começaram a perceber que afinal o Sporting ia lutar pelo quarto lugar e podia ser campeão, e começaram a ter uma postura muito mais defensiva, e foi necessária uma referência. E o Paulinho encaixou ali naquela altura de uma forma tremenda. É dos tais jogadores que eu tenho dito sempre, ao longo do tempo, que houve alguma injustiça em relação ao Paulinho. Acho que o Paulinho é de facto um jogador extraordinário, uma referência de ataque, um bocadinho à imagem daqueles que eu tive sempre como jogador de Sporting: Manuel Fernandes, Rui Jordão, um Fernando Gomes, Bibota,
gente que já não está junto de nós, espero que o Manuel Fernandes fique connosco ainda há muitos anos, o nosso capitão, mas jogadores que se dão ao jogo, que se participam na construção, e não aqueles jogadores que estão permanentemente só a pensar em chegar rapidamente à baliza adversária. O Vitória Alqueres teve para mudar um bocadinho essa forma de jogar, porque ele só queria era chegar rapidamente à baliza e às vezes partindo, mas ia a própria equipa. Não havia capacidade dos colegas chegarem próximo certo, dele, tem muita acompanharem, fome. Tem muita de o acompanharem para uhum. poderem depois finalizar. E o Ruben, até porque ele passou essa mensagem, que teve que começar a trabalhar também esses aspectos, ser um jogador que viesse participar também mais na construção. Mas é de facto um Ruben Amorim, um bocadinho à imagem daquilo que tem sido sempre. É terra a terra, é aquilo que tem o coração muito perto da boca e não é daqueles, eu digo muitas das vezes, e que me perdoem as pessoas lá em casa, não é um treinador com tangas. Ele diz aquilo que lhe vai no coração, aquilo que ele acha que é a realidade e a verdade de tudo. Rui Miguel Tovar, de zero a Ancelotti, onde é que está o Ruben Amorim para ti? Está lá em cima, por tudo o que tem feito nos últimos anos, e não se fala só do Sporting, também o trabalho do Casapia. Lembro-me de ter visto um jogo do Casapia com ele no banco, ainda o Ruben Amorim não era falado. Acho que foi com o Graciosa, uma equipa dos Açores, foi um jogo de manhã às 11, né, que os Açores têm que apanhar o avião uhum. para regressar a casa. É. E lembro-me de o ver no banco e de pensar, o Ruben Amorim está aqui, é verdade. E uns anos depois está no Braga, depois está no Sporting, e tudo o que ele tem feito tem sido extraordinário. Há muitos momentos já icónicos, há muitas frases que ficam na cabeça. Aquela que mais me impressionou, porque eu estava a ouvir na rádio, curiosamente a caminho da Rádio Renascença, foi no ano da Liga dos Campeões, portanto o Sporting já tinha sido campeão, e estava a jogar na Liga dos Campeões, tinha perdido os dois primeiros jogos, Ajax e Dortmund. Pois, exatamente. E dois resultados volumosos, não é? E a conferência de imprensa, eu estava a ouvir no táxi, a caminho daqui, de uma outra tertúlia, e ele a falar, não, nós para passarmos aos quartos de final temos que passar, temos que ganhar. E eu rimo, não é? Eu rimo para mim, mas rimo em voz alta, a pensar, mas como assim, o Sporting tem duas derrotas? A verdade é que o Sporting passou à fase seguinte da Liga dos Campeões, que era um objetivo que na altura... Antes da fase de grupo já era uma coisa, já uma miragem, depois duas derrotas então era... E de repente o Sporting conseguiu qualificar-se para a fase de grupos, para a fase eliminar, a uma jornada do fim. E essa coisa de entrar na cabeça dos adeptos, para mim, fez-me... Este discurso, que é simples, mas que entra. E a partir daí comecei a acreditar no trabalho dele, nos seus métodos, muito embora às vezes haja imensas pessoas que assobiem ou que se sintam desconfortáveis. A verdade é que ele, na primeira vez que foi campeão, quando se sagrou campeão, o Sporting era invicto, um Sporting invicto, não tinha perdido ainda. Isso é histórico, não é? O Sporting ser campeão sem derrotas, depois perdeu com o Benfica, mas na altura em que foi, 1-0 do Paulinho. Exatamente. É extraordinário, porque é o Sporting. O Sporting não é, o público não está habituado a estas coisas, não é? De ser o Sporting ser campeão sem derrotas. E este ano, o Sporting tem 100% de vitórias em casa, que é outro registro que, por exemplo, só o Mourinho é que teve. É o último caso, é o Mourinho. Acho que só isso explica muita coisa. Já houve Jorge Jesus, já houve Vilas Boas, já houve tanta gente. E o Sporting está a uma vitória com o Chaves, o último, de conseguir um pleno em casa, que é um registro muito impressionante, para lá de não ter perdido na segunda volta ainda, o Sporting, este ano, de ter feito jogos muito interessantes do ponto de vista psicológico, estar a perder no Dragão 2-0, de repente em 55 segundos marca dois golos. Isto não é o Sporting, ou não era o Sporting, não é? É o novo Sporting. Aí foi o Porto, Desculpa, aí foi. Eu disse o quê? Não, eu estou a achar que o Porto aí deu uma ajuda nesse jogo. Ah, aí foi o Porto, está bem, ok. Queria dizer com isto que sim, o Porto. Sim, eu percebo. Eu estava lá e de facto também não passa pela cabeça de ninguém equipa que acaba de sofrer um golo, sofrer o segundo golo na saída de bola. Claro. Incrível. Se calhar não sofreu o terceiro porque o Marcos Edwards perdeu a cabeça. Não? Ah, exatamente. Porque exatamente, o momento estava para isso já. Pois, exatamente, é verdade. Pois, exatamente. E só para concluir, antes do jogo do Dragão, com o Benfica, marcar no primeiro lance de jogo e a bola sai do Benfica, é incrível. E marcar nos descontos,
também não é o Sporting que nós conhecemos dos anos 80, 90, 70. É um Sporting diferente, para melhor. Sabes porquê aqui, Rui? Exatamente esse acreditar. Eu ainda ontem falava no canal do Sporting os momentos-chave da equipa. Não tenho qualquer dúvida que o primeiro jogo com o Vizela, que o Sporting está a ganhar 2-0, o Vizela empata e quase acabar consegue ganhar. Isto deu aos adeptos um acreditar que até ao final a equipa era capaz. E isso trouxe esta tranquilidade, porque os tais anos 80, em que as coisas estavam menos bem, o ambiente da bancada era complicado. Como é em todos os estádios. E logo assim, Litz, eu penso que é no jogo do Casa Pia lá também. Exatamente. Também volta a marcar muito tarde, o 2-1, na altura, ou o 3-2, sim, não me recordo bem. Existe... Este jogo estava empatado e o Sporting volta a marcar tarde. Existe esse maldito golo, que eu continuo a dizer, que maldita a hora que o Hugo Miguel validou aquele golo. E ainda estou para perceber porquê, porque todos nós vimos que o Paulo estava fora de jogo. Não percebo, porque até hoje eu continuo a dizer que deveria ser questionado e devia responder, ou Miguel, porque é que o fez? E depois isto veio a penalizar o Sporting, porque marcou, que aquele Hugo Miguel ficou algo pressionado, porque é normal, pelos outros clubes, e depois mais tarde vem existir aqueles casos de Guimarães, depois até colidiria com o Hugo Miguel também como vídeo-árbitro. Mas esse ambiente e este acreditar, isto tem sido fantástico, porque os adeptos continuam a acreditar na equipa, não criam essa pressão, têm criado pouco essa pressão, e isto leva a que a equipa acredite até ao fim. Porque noutros tempos, anos 80, não havia. Eu sei, então. Escondíamos, né? Escondíamos, nem queríamos a bola. Claro, bem sei. O ambiente então, mais traído. Uma coisa em relação ao Ancelotti, que foi campeão no sábado, não é? E tu perguntaste para o Ancelotti. É curioso verificar que Real Madrid e Sporting não eram campeões do mesmo ano desde 1980. Hã? Há quantos anos? 44, não é? Há 44 anos que essas duas equipas não eram campeãs no mesmo ano, foram no mesmo fim de semana. E sem jogar as duas, não é? Porque Real Madrid foi campeão com o Barcelona, perdeu em Girona e o Sporting. Foi. Pronto, acaba aqui a minha dissertação do Ancelotti. Muito obrigado, Miguel Tavares. Vamos ali ao Afonso Cabral. Hoje no site da Renascença pode ler-se um texto teu sobre as diferenças entre o Sporting 2021 e 2024. O Lito já tocou ligeiramente nesse tema. Queres resumir as ideias? Sim, já se falou aqui também da parte da comunicação. Acho que num primeiro ano, Rubén Amorim traz uma ligeireza diferente, até que torna aquela frase célebre, o isso corre bem, que foi numa de... Não aproximou o Sporting do título, mas tirou a pressão total dos jogadores. E este campeonato continua a comunicar de forma brilhante, continua a nunca se esconder nas conferências de imprensa e flash, que é os momentos em que eu o vejo a falar normalmente, mas põe a pressão totalmente do seu lado, ou seja, faz uma coisa diferente daquilo que fez no primeiro ano, mas traz a pressão para si, que é, se eu não ganhar nada, eu vou-me embora, ou saio, porque o Sporting é um clube que tem de estar próximo dos títulos. Portanto, essa foi uma das diferenças, pelo menos na abordagem do treinador. Depois, da parte mais de campo, o Sporting de 2021 era uma equipa que estava mais do que preparada para dar a bola ao adversário, ou seja, era muito forte em momentos de organização, tinha uma linha muito bem controlada, aquilo parecia que andava a régua e esquadro, dada a quantidade de foras de jogo que tiravam aos adversários, portanto aquilo, sobretudo o Coates nessa época faz uma época extraordinária e também passa muito por aí essa solidez defensiva, até acaba por ganhar o melhor jogador do ano para a Liga, também depois pela quantidade de golos que marca aos 80 e aos 80 e tal, também nessa época com o Gil Vicente, acho que o Coates dá 6 pontos nessa época, com golos a seguir aos 80 minutos. E esta época o Sporting claramente uma equipa mais preparada para ter bola e para ter bola em meio campo ofensivo, porque nessa altura, em 2021, o Sporting precisava muito do espaço e dos corredores laterais para poder atacar, e nesta época... Nem te lembras quem eram os avançados antes de serem Paulinho. Não, era o Thiago Tomás e o Sporar. O Sporar, o Rubén Amorim não confiava. O Sporar nem jogava. Nuno Santos, Pedro Gonçalves e Tiago Tomás. Exatamente. Aquilo era todos os jogadores era queriam a bola no espaço. Espécie de falso 9. Não era bem um falso 9, aquilo era a bola nas costas e vamos ver o que é que dá. E também por um fator que o Leeds diz, que é as equipas desacreditavam um bocadinho o Sporting, portanto concediam-lhe esse espaço nas costas. Neste momento não deram tanto e o Sporting é uma equipa muito mais capaz e com muito mais soluções para atacar corredor central, para atacar corredor lateral, nesta temporada. Isso também deve-se um bocadinho à ação do Gyökeres, o Lito também levantou aqui um bocadinho o véu em relação a isso, sobretudo, e queria focar-me aqui no aspecto da construção, porque o Sporting neste momento é uma equipa muito mais forte a construir. Isso deve-se sobretudo, na minha opinião, a dois fatores,
que é a presença de Ullmann, que é um jogador, para mim, no momento com bola, bastante mais completo que o Palhinha, que era o médio-centro desse ano. Ou seja, a dupla Morita e Ullmann muito mais preparada para ter bola, muito mais preparada para assumir o jogo. E depois há a questão também, que não pode ser dissociada, que é a questão do Gyökeres. O Gyökeres tem a capacidade de sozinho esticar a equipa de Sporting em 30, 40 metros. O que é que isto traz? A equipa de Sporting sabe que quando a construção a partir de trás e usando o guarda-redes, que usou muito durante a temporada, não está a correr bem, tem aquela solução que antigamente era o chutão na frente, mas que agora deixa de ser, porque o chutão na frente passa a ser uma oportunidade de gol clara em 2, 3 segundos. Portanto, tem um jogador que invariavelmente ganha duelos, seja no chão, seja no ar, invariavelmente consegue pôr no chão defesas, seja através da força, seja através da velocidade, ou às vezes até alguma habilidade, não tantas como as primeiras duas. E, portanto, isso também dá alguma confiança ao Sporting naquele processo. Porque cria dúvida também, não é? Cria dúvida, porque as equipas sabem que, mesmo não pressionando, aquilo provavelmente vai calhar lá uma bola longa e também não é assim tão agradável para as outras equipas. Portanto, essas, sobretudo, em campo, as grandes diferenças. É um Sporting muito mais completo e na segunda volta um Sporting, alguns jogos parecia mesmo em estado de graça. Há golos que o Sporting faz agora nos últimos 3, 4 jogos, que são autênticas obras de arte. São autênticas obras de arte. Ainda agora, eu disse isto, eu tive com a Renascença a comentar o jogo agora com o Portimonense. Seria impensável há uns anos, e o Rui falou disso, do Sporting com a alma de marcar a seguir aos 80 ou aos 90, seria impensável há uns anos, pelo menos da memória que eu tenho, que eu anos 80 não consigo chegar lá, mas seria impensável há uns anos, com a exibição que, por exemplo, o Nakamura faz em Alvalade, o Sporting tirar pontos daquele jogo. E o Sporting vence 3-0 de forma confortável e o guarda-redes de adversário faz uma super exibição. Portanto, essa confiança tem muito a ver com o Rubén Amorim e com o espírito que trouxe para Alvalade. Falaste só rapidamente, falaste na dupla de médios. Daniel Bragança tornou-se também bicampeão, cresceu bastante este ano. Como é que viste esta imposição? Cresceu bastante, não? Sim, sobretudo na segunda volta. Ele teve uma lesão gravíssima ano passado, todos sabemos. Eu já não me lembro se ele faz uns minutos no último jogo da temporada passada ou se acaba por não fazer. É poupado para fazer para a época. Evitaram isso, exatamente, para não correr riscos. E esta época vai entrando a espaço, a dupla titular Morita e Ullmann, portanto as coisas até estavam a correr bem, não havia grande necessidade de trocar. E depois houve ali uma abertura com a taça asiática, quando o Morita sai, e também houve isso na defesa para o Quaresma, quando o Diomande sai para a taça das Nações Africanas. Mas a verdade é que o Bragança vai crescendo, e era sempre acusado de ser um jogador pouco intenso, pouco disponível no momento da perda, pouco disponível no momento em que a equipa tem de andar a correr atrás. E isso também parece mérito do treinador, porque, e aqui estabelece mais ou menos um paralelismo com o que o Sérgio Conceição fez sobretudo com o Vitinha. Não tanto com o Fábio Vieira, porque o Fábio Vieira depois era mais também artista com a bola e depois também se cortava um bocadinho quando não a tinha. Mas o Vitinha também teve essa transformação no Porto, e as pessoas perguntavam sempre porque é que o Vitinha não joga, porque é que o Bragança não joga. E este crescimento defensivo é um processo, é gradual, e as coisas têm de ter o seu tempo, e muito bem Rubén Amorim a dar esse espaço e esse tempo ao Bragança, e mais uma vez grande mérito para Rubén Amorim, porque fez, e esta para mim é uma das mais-valias do Sporting deste ano também, fez com que todos os jogadores acreditassem que podiam a dada altura ter minutos. O Eduardo Quaresma teve aquele espaço em que é lançado no jogo com o Porto e depois tem alguns minutos de forma consecutiva. O Coba, num jogo de exigência máxima contra o Benfica em casa, o Ullmann está ali meio tremido com o amarelo e o Coba é lançado para e na altura estava um igual, portanto o jogo nem sequer estava para ser, nem se estava para aguentar, estava para ir atrás. Portanto, todos os jogadores puderam mostrar e puderam provar ao treinador que podiam ter minutos, e esse é um dos méritos de Amorim, fê-los acreditar nisso. Vou ao Porto com o Luís Aresta. Como é que avalias esta temporada do Sporting? O que é que gostaste? O que é que não gostaste tanto? Gostei sobretudo da confiança que o Ruben Amorim transmitiu aos jogadores, e o exemplo mais elucidativo disto que eu estou a dizer é o Francisco Trincão. Todos nós sabemos que nas primeiras jornadas o Trincão não estava a render, estava a voltar a ser aquele Trincão que tinha sido a meio da época passada e no início da época passada. Ele esteve um pouquinho melhor na ponta final da temporada última, mas a verdade é que era outra vez um Trincão a não transmitir, poder dar à equipa aquilo que o Ruben Amorim pretendia dele. E apesar disso e das críticas que começaram a surgir nas bancadas e na comunicação social,
o Ruben Amorim manteve-se fiel à aposta no Francisco Trincão e valeu a pena, porque de facto foi um dos melhores jogadores do Sporting esta época. Depois, por comparação um bocadinho com o ano passado, eu acho que o sucesso desta temporada começa na política de contratações, sem entrar aqui nas questões táticas que não domino. Ao contrário do que tinha feito na última época, em que foi buscar 7 ou 8 jogadores, o Sporting foi muito mais assertivo neste mercado, foi buscar 3 ou 4 unidades, uma delas o Koba já a meio da temporada, e depois fez 2 contratações absolutamente notáveis, que são o Hjulmand e o Gyökeres, sempre falados, não vale a pena, enfim, encontrar mais adjetivos para o sueco, e o próprio médio Hjulmand é inacreditável, é um jogador intratável em campo, uma capacidade de recuperação e de ter bola, como já foi aqui sinalado, e acho que para mim foi a grande diferença no meio-campo do Sporting, foi a presença de Hjulmand, um jogador que considero determinante no sucesso da temporada. Depois, no plano estrutural, eu não imagino isto feito separadamente, quer dizer, eu imagino, não domino o que é que se passa nos bastidores de Alvalade, mas imagino que este trio, Frederico Varandas, Hugo Viana, Ruben Amorim, tem trabalhado muito bem. E Frederico Varandas, na minha forma de ver, será um presidente interventivo, sim, mas que não interfere nas decisões. Isto é, ele percebe que os seus conhecimentos ao nível do futebol são claramente limitados e, portanto, o grande mérito que ele tem tido é confiar naquilo que são as propostas que o Viana e Ruben Amorim lhe apresentam. E eu penso que isso está neste momento a ser um ponto-chave naquilo que tem sido a estratégia de sucesso do Sporting. Frederico Varandas sabe que tem ao seu lado 2 unidades em quem pode confiar, deposita nelas extrema confiança e a partir daí está a conduzir um caminho de sucesso. Se Amorim continuar, eu acredito que isto tem tudo para continuar a resultar bem. Vamos ver o que é que acontece. Vamos confiar que as palavras de Ruben Amorim na última noite já no Marquês foram palavras sentidas e que existe de facto uma vontade dele de continuar. É verdade que na próxima época a Liga dos Campeões e o novo formato é um desafio enorme para o Sporting, se bem que o objetivo da próxima temporada tenha ficado claramente definido na última noite, quando o Ruben Amorim apontou à conquista do bicampeonato. E, portanto, já está definida a meta para a próxima época, é esse o objetivo. Litz, a questão é mesmo essa, não é? Numa altura em que achávamos que, se calhar, os 3 grandes, ou até os 5 primeiros classificados, poderiam mudar de treinador, de repente o Sporting, se calhar, pode manter o seu treinador, e logo aí parte em vantagem, como é óbvio. Estaremos perante uma mudança de paradigma no futebol português. Pode haver aqui uma possibilidade de 3 títulos em 5 anos, ou seja, sente que há essa possibilidade de mudar as coisas e voltar a umas décadas lá no passado, em tempos idos, em que o Sporting realmente dominou? Olha, nós ontem falámos um bocadinho disso, desde os anos 60, talvez, que o Sporting não consegue ganhar 2 títulos seguidos. É 50. 50? Início de 50. Sim. Pois, o Rui é que é a máquina disto. É o Galloway, o Leonas na chance. Mas agora, nós percebemos é que vai existir aqui um Futebol do Porto que se vai preparar bem, até com aquilo que foi a mudança e com esta entrada do Vilas Boas. É um Benfica que percebemos que tem também ali matéria-prima, que tem um plantel extraordinário. Não sabemos o que é que vai acontecer em relação ao treinador. O Rui Costa irá decidir. E o Sporting tem esta continuidade do treinador, que nós achamos todos que vai acontecer. Eu há pouco comentava exatamente essa situação do Paulinho. Não foi necessário para mim, na minha opinião, não foi necessário o Ruben Amorim em cima do palco dar a entender que iria prosseguir, até por essa conquista do próximo campeonato do próximo ano. Aquilo que são as palavras do Paulinho, técnico de equipamentos, não é o Paulinho ponta de lança, quando é entrevistado e fala com aquela convicção, e eu conheço o Paulinho há 30 e muitos anos, sei que o Paulinho não mente. E se, ao ter dito o que disse, estava bem seguro daquilo que estava a dizer. Por isso, até mesmo em relação ao Vítor Gyökeres, ele também afirma com tanta convicção de que vai continuar, e isto vou-te encontrar aquilo que me questionavas. Este Sporting vai continuar a ser muito forte. Eu continuo a dizer que a continuidade dos jogadores e a grande do treinador e a grande parte dos jogadores mantendo aquilo que é e acertando aquilo que é necessário, como o Sporting fez, o Luís falou exatamente aquilo que nós temos falado aqui, que foi a aposta certa para os lugares que necessitava e com características
mais adequadas àquilo que era a necessidade do Sport. Nós falámos, o Sal estava a falar exatamente aquilo que são as características do Vitória Óqueres, veio permitir ao Sporting a jogar de formas diferentes na própria partida, mas há esta convicção de que, mantendo os mais fortes, eu acredito que tenha necessidade de vender, todos os clubes portugueses necessitam de encaixe financeiro, mas mantendo os melhores, o Sporting volta a ter condições para ganhar o título. Agora percebemos que vai ser extremamente difícil, como foi quando se começou a perceber que este Sporting poderia ir ao primeiro lugar e poderia conquistar o campeonato. O campeonato começou-se a se tornar muito difícil. Nós estamos aqui a falar das goleadas, daquilo que foram as remontadas em Alvalade e que foi extraordinário o apoio dos sportinguistas, mas as equipas tornaram-se muito difíceis, começaram a jogar muitas das vezes. Já não era uma linha defensiva de 5, era de 6, era de 7, porque os alas fechavam por ali. Grande parte das equipas alterava-se a forma de jogar, que era um erro, na minha opinião, que era, jogavam normalmente com uma linha defensiva de 4, e quando vinham jogar com o Sporting, queriam jogar com 3 centrais, uma linha defensiva de 5, e as coisas nunca corriam bem, porque não havia a coordenação, porque não é fácil, num espaço de uma semana, preparar uma linha defensiva de 5 para haver essa coordenação, e tiveram problemas, mas foi de facto equipas muito defensivas quando jogavam com o Sporting, porque era uma realidade, que era uma equipa, por isso é que está, com estes números extraordinários de golos marcados, muito próximo de bater esse recorde também de pontos conquistados, e que o Ruben Amorim parece que tem todo o prazer em bater, porque era do JJ, do nosso Jorge Jesus, mas é de facto um Sporting que acredito que vai ter todas as condições para ganhar no próximo ano, sabendo que vai ser extremamente difícil, como são todos, como este ano foi, como no ano que fui campeão também as coisas não foram fáceis. E foi de e facto... O Sporting também vai ter a seu favor no arranque da próxima temporada a almofada financeira proporcionada pelo acesso direto à Liga dos Campeões e, portanto, que lhe permite aqui, enfim, gerir de uma outra forma o mercado, não é? Sim. Possivelmente um outro jogador mais da linha defensiva, até porque há ali este aparecimento do Eduardo Quaresma e do Saint Just vai permitir, se calhar, aqui que haja a possibilidade de vender. Fala-se da possibilidade de Gonçalo Inácio ou de Oman saírem, não é? Também, eventualmente. Pois. Sim, nesse caso, por exemplo, a ter mas de sair. Mas fala-se também da chegada do Debasse, não é? Sim, a ter de sair um. Se o Sporting só tivesse de vender um, acho que tanto treinador como estrutura preferiam vender um defesa central, porque a coisa está mais ou menos colmatada internamente. Claro. O Gyökeres será mais difícil de substituir, o Ullmann também. Eu não sei se será só um, serão os dois. Pois. Serão os dois, mesmo assim saindo os dois, há ali, até porque já se fala da possível contratação deste jogador que pode ingressar no Sport, há ali depois outras opções, até o Mateus Reis, que faz muito bem aquela posição também, sendo um lateral. Sim. Por isso, há ali, nós gostaríamos que não. Do Diomandé, eu acredito que seja o alvo de não é... das equipas que pretendem levar, mas se calhar da própria estrutura, que seja o jogador que possa não ter muito impacto na equipa, a sua saída, até por aquilo que foi a insistência permanente, e estou a dizer isto porque ele teve ali alguns jogos em que apresentou alguma ansiedade, algum nervosismo, e o Ruben manteve na equipa. Não sei se era pelo facto de não desvalorizar, mas pode ser um dos jogadores, e o Inácio acredito também, até porque tem sido adiada essa saída. Já havia a possibilidade, no início desta época, ele podia sair. O Ruben conseguiu. Olha, um jogo onde o Diomante teve francas dificuldades foi no Dragão. No Dragão, exatamente. Sim, muito grandes bom. Dificuldades no Dragão, atenção. Também jogou o centro-esquerda, né? Aquele pé esquerdo ali é um bocadinho. E muito difícil. Foi uma opção estranha até do Ruben Amorim nesse jogo, mas de facto teve dificuldades. O Inácio tem essa vantagem, essa particularidade de ser canhoto, portanto é sempre mais difícil colmatar a ausência de um central canhoto. E o Diomante, pela questão da idade e do perfil físico e de ser um jogador internacional, sobe logo ali uns quantos milhões, que pode ser interessante na perspectiva do Sporting, até porque há Eduardo Quaresma e Santo Justo, que na minha opinião, não sendo da qualidade do Diomando, não, a equipa não vai perder muito por aí. Só um apontamento rápido, o Sporting, porque o Lides falou nisso, o Sporting já marcou 136 golos em 51 jogos e na Liga são 92 golos em 32 jogos. É muito catch-up. voltando ao Rui Miguel... Sim, claro que é. É incontornável falar no Gyökeres, não só pelos golos, são 41 em 47 jogos, não são poucos. Vou aproveitar um historiador aqui ao lado.
para perguntar sobre estas questões dos grandes avançados do Sporting, da história do clube. Quem é que te salta logo a... Sim, o Sporting sempre teve a sorte de ter grandes avançados. Já aqui falámos do Manuel Fernandes e do Jordão, mas Jardel, Edson, e estou a falar de jogadores, por exemplo, Edson não ganhou nenhum campeonato, não é? Mas é um jogador que é um goleador por excelência e que goleador que começou tão tarde a carreira. E a Zalve, temos o Peiroteu, temos jogadores que até foram mais recentes e que foram agraciados, porque de facto o Sporting sempre teve olho para um avançado goleador. O que eu quero dizer há um apontamento que eu acho uma piada extraordinária, que é ele quando chegou ao Sporting, tanto o próprio Gyökeres como o Ruben Amorim e o Trincão, numa conferência de imprensa de pé, portanto não foi uma coisa com cadeira, com mesas, foi de pé, com jornalistas, com microfones, os três, cada um no seu dia, falaram da dificuldade de adaptação ao calor de Portugal do Gyökeres. Eu lembro-me dessa fase. Dificuldade tremenda. A dificuldade de adaptação ao calor que também teve o Martin Brengel, que era outro sueco no Benfica, em 96. Só que, claro, as coincidências acabam aí, não é? Martin Brengel não fez carreira no Benfica, nem em lado nenhum. E o Gyökeres, de facto, é um jogador extraordinário. O Leeds, há bocado, não sei se foi o Leeds, foi o Afonso, não me lembro, falou do 3-2 ao Vizela. Eu estava no estádio, foi um jogo interessante. Marcou dois golos em 81 segundos. O Gyökeres foi minuto 14, minuto 15. Portanto, foram jogadas logo, uma a seguir à outra. Já aí demonstrava capacidade goleadora. E o primeiro golo é muito bom até, porque ele com o calcanhar tira a defesa da frente e remata com o pé esquerdo, o outro é um remate com o pé direito. Portanto, logo aí percebemos que era um jogador diferente. E ao longo da época tem feito golos extraordinários. Em assistências só tem menos duas que o Di Maria, o que é também extraordinário. No dobrado da primeira volta, Banza tinha 14 golos, Gyökeres tinha 11. Vê lá quanto é que está agora, né? O Gyökeres tinha 27, né? 27, portanto, marcou 16 na segunda volta. Portanto, quando o Sporting mais precisava, ele disse presente. E é um jogador que nos faz recordar, em números, o Jardel, né? Portanto, 41. Está quase, o Jardel foi 55, sei que não vai chegar lá, mas está muito bem para quem era um semi-desconhecido que jogava na 2ª divisão inglesa. E na questão do goleador, só mais uma coisa. O Benfica, por exemplo, que perdeu o Gonçalo Ramos e, portanto, perdeu o poder de fogo, ao ponto do Rafa ser o melhor marcador do Benfica com 12, o Rafa não está nos 10 primeiros melhores marcadores da 1ª divisão. Nos 10. Nunca o Benfica teve uma crise na história dos 90 anos, nunca o Benfica não teve um jogador, teve desaparecido um jogador no top 10 dos melhores marcadores da primeira divisão. Em 90 anos nunca aconteceu. Isto é um dado fascinante. Mais fascinante é o Paulinho, que é o segundo, ter já mais golos que o Rafa. Portanto, Gyökeres tem 27, Paulinho tem 13. Há dois jogadores do Sporting e dois do Arouca, já agora, que estão à frente do melhor do Benfica. Isso também explica aquilo que tu, Hugo, disseste no início, do Benfica, do Porto, de falar desses flops, não é? É incrível, como é que é possível? Certo, a forma como o Roger Schmidt geriu os avançados também valeria, não foi muito simpático. Valeria outra tortulha. falaste no Peiroteu, só uma nota rápida, é o melhor marcador do primeiro campeonato da história do Sporting em 41. Afonso, é tudo muito bonito na vitória, somos todos muito bonitos, mas o que é que falta a este Sporting? O que é que há para melhorar? Imaginando que não sai ninguém, sairá eventualmente, mas o que é que vês que é necessário evoluir neste modelo, que já vimos que mudou bastante? Sim, não saindo ninguém, não consigo perspectivar. Acho que há aqui... Mas há perfis definidos, não é? Duas posições que deviam ser reforçadas. Já a questão do guarda-redes, e aqui volto ao paralelismo 2021-2024. Em 2021, Adam foi um guarda-redes que deu pontos ao Sporting. Ali, a dada altura, Adam foi muito importante. E esta época, tanto Adam como Israel não comprometeram de forma continuada, mas nunca transmitiram a segurança que Adam transmitiu no primeiro título. Portanto, para mim, claramente, a baliza, o ponto menos forte do Sporting desta temporada. Depois há outra questão também, lembrar, e aqui continuo o paralelismo, a dupla de laterais do Sporting campeão em 2020-2021 é Nuno Mendes e Pedro Porro. São dois laterais que muito dificilmente, a nível qualitativo, voltaremos a encontrar numa equipa portuguesa. Portanto, isso é difícil de replicar. Agora,
não só é difícil replicar, como eu acho que os laterais do Sporting ficam um bocadinho aquém. A aposta no Fresneda ainda é muito jovem e tem de se perceber o que é que ele consegue dar, até porque teve alguns problemas físicos e acho que isso também pode ter travado um bocadinho a sua evolução. Mas a verdade é que à esquerda há Nuno Santos, que é uma adaptação de extremo e hoje em dia já é praticamente um ala, mas Rubén Amorim parece não gostar muito de jogar com Nuno Santos e Geni de forma, em simultâneo. E isto é uma explicação simples, que é, ou seja, o Sporting normalmente apresenta-se na linha de 5, que todos já vamos conhecendo, mas quando sai a pressionar alto, um dos alas normalmente desdobra-se como médio lateral, ou seja, aquilo fica uma espécie de um 4-4-2, não é bem porque as linhas não estão bem definidas, mas para simplificar, um 4-4-2. E o que acontece é que tanto o Nuno Santos como o Geni gostam de defender na linha média, gostam de fazer essa pressão na linha média e não na linha defensiva. Portanto, Rubén Amorim tem algumas dificuldades em colocá-los os dois ao mesmo tempo, de forma pelo menos inicial. E depois, individualmente, acho que o Nuno Santos ofensivamente é um jogador muito forte na procura do espaço, tem sempre números incríveis, tecnicamente é muito forte a nível de passe, remate e tudo o que é passe, remate e recepção, depois não é tão forte a tirar os jogadores da frente, ou seja, através de drible. Se fosse, se calhar, era jogador de seleção ou não? Provavelmente. Mas não tendo essa capacidade, ele consegue compreender quais é que são as suas lacunas e quais é que são as suas mais-valias e consegue aportar muito ao jogo do Sporting. Portanto, à esquerda há esta solução, depois há Mateus Reis, quando o Ramorim quer uma solução um bocadinho mais defensiva, se bem que Mateus Reis, eu penso que, apesar de nunca comprometer, pode ser dado um upgrade à posição. E à direita, sobretudo, há a questão de Desgaio, que não consigo bem compreender a elevada utilização do Desgaio, porque, não tendo nada contra ele, naturalmente não o conheço, acho que fica um bocadinho aquém, sobretudo do nível de restante da equipa. E depois o próprio Geni, que foi também uma adaptação estilo Nuno Santos, teve em alguns momentos importantes, marcou os dois golos com o Benfica, teve ali, conseguiu deixar a sua marca no título também, ou seja, não foi mais um, foi um jogador bastante importante, mas eu acho também que quando a coisa apertava um bocadinho, o Geni também sofreu um bocadinho, sobretudo a nível defensivo, defesa de cruzamentos, situações de um para um, fechar por dentro na linha defensiva, ou seja, havia ali algumas lacunas. Portanto, claramente para mim, laterais e alas e guarda-redes. É sem elites. Sim. Isso percebeu-se muito cedo, essa dificuldade, até porque o Fresneda, com essa lesão, e embora fosse um jovem, e é um jovem, percebeu-se que ia demorar algum tempo também a integrar-se, embora vai-se percebendo. Ele ainda teve algumas entradas nos jogos, até me pareceu algo ansioso, nervoso. Sim. É muito miúdo, tem 18 anos, não é? E esta envolvência de um clube com a dimensão do Sporting, com aquilo que estava a fazer e a tentar conseguir alcançar, que era ganhar todos os jogos e ser campeão, isso cria ainda mais pressão sobre os jovens jogadores. Mas percebia-se também que era necessário, embora eu considere que o Nuno Santos, nesta forma de jogar, enquadra-se de uma forma fantástica nesta forma de jogar, em que ele está mais projetado. Também sou dessa opinião, ele tem essa dificuldade tremenda em driblar alguém, pronto, não tem essa capacidade, não controla, não consegue. Sim. Dá bola na frente para cruzar, ou então depois simula a cruz e corta para dentro, e depois lá dá uma de, como é que eles dizem? Com o pé por trás de... Mas percebe-se perfeitamente que são posições que necessita. Em relação ao guarda-redes, eu digo que tive muita pena e fui muito crítico também em relação a alguns adeptos, não é que eu utilizo muito e esteja muito a par das redes sociais, mas iam mostrando as pessoas que estão ligadas a mim, a família e amigos, e acho que não foi a atitude correta em relação a Adan, independentemente dele ter cometido alguns erros. Aquilo que foi dito em relação ao guarda-redes não devia ter acontecido, porque estavam a colocar quase que um título em causa, porque se as coisas têm corrido menos bem ao Franco Israel, eu gostava de saber como é que se ia resolver este problema. E eu não estou a dizer que esta lesão do Adan não estivesse a atrasá-lo na sua recuperação, mas qualquer jogador fica também magoado com tudo aquilo que é dito. E isto podia ter corrido menos bem, até inclusive agora as coisas parece que estavam todas alinhadas para que o Sporting, ao ser campeão ontem com esta lesão agora
de Franco Israel com esta operação, e não sabemos como é que estará o Adán, ser chamado ao Estoril ainda com o campeonato por resolver, ser chamado à titularidade um miúdo com 19 anos, e independentemente da qualidade que possam ter, as coisas não iam ser fáceis. As coisas poderiam ter aqui descambado, poderiam ter corrido menos bem, exatamente por esta ausência do Adán. Até porque o Adán tinha a questão também, penso que era se fizesse mais um ou dois jogos, renovava automaticamente, que é os dois jogos que faltam. Mas aquilo que foi a manifestação do Adán, o contentamento com que estava ontem naquela festa, e a ligação que demonstrou com os adeptos, parece que as coisas estão ultrapassadas, está recuperada a lesão, e que poderá voltar neste próximo fim de semana. Só para acabar, estamos a caminhar para a reta final desta tertúlia. Há uma coisa nos sportinguistas que me intriga, claro que só alguns, ou pelo menos alguns amigos que eu ouvi, que é aquela cultura dos zero ídolos. Acho que faz falta fazer a paz com os ídolos, ou pelo menos criar novos ídolos. É assim que os miúdos são inspirados, é assim que os miúdos querem jogar a bola na rua. Este é um título que fica marcado pelas homenagens e pelo momento sensível que o Manuel Fernandes está a viver. É uma lenda do clube. O Lito chegou muito jovem àquele balneário, com aquelas trutas todas. Como é que ele era? Como é que foi estar perto dele? Como é que se sente este Sporting à volta daquele número 9, que era especial? Sabes que eu fico sempre um bocadinho incomodado a falar destes momentos, porque pela amizade que tenho pelo Manel, eu comecei a treinar com o Manel com 16 anos, e o Manel era visto para nós sempre como o nosso irmão mais velho, por aquilo que era o carinho que nos transmitia, a proteção que nos dava, os ensinamentos que nos trazia também. E este momento não tem sido fácil para o Manel, aquelas manifestações organizadas também pelos jogadores e a própria direção, acredito que lhe tenham estado a dar uma força muito grande também, e acreditamos, porque eu acredito sempre, que o Manel é um homem de grande força e que vai conseguir ultrapassar este momento menos bom na sua vida, e que rapidamente estará connosco. Mas é de facto um homem extraordinário. Eu só tinha um bocadinho de receio com o Manel quando eu fazia as assistências, quando ele vinha dar beijinhos na cara, a gente andava sempre assustado que ele acertasse no sítio errado e que nos desse um beijo na boca. Andávamos sempre apavorados, porque o Manel tinha esse carinho. Faz-me lembrar agora um bocadinho o nosso Paulo Futre, não é? O Paulo Futre só queria dar beijinhos, um bocadinho à imagem dos espanhóis, é dar beijinhos a toda a gente. E o Manel, já naquela altura, era uma forma de agradecimento e de carinho que nos transmitia quando tínhamos essas assistências para o Manel, e eu felizmente fiz algumas. O Lito não estava longe dele quando fez o póquer ao Benfica, não é? Pois não estava. E tive a felicidade desse o melhor golo, que é o quarto, não é? Do voo. Sou eu que faço essa jogada no lado esquerdo, frente ao meu conterrâneo, António Veloso, meti para um lado, fui buscar para o outro, de pé esquerdo cruzei. Mas foi um jogo extraordinário que eu marca para sempre, marcou ele e marca-nos a nós também, porque para a infelicidade dos benfiquistas, nesses momentos menos bons nossos, que não vamos ganhando nada, recorremos um bocadinho ao 7-1 para nos dar um bocadinho essa alegria, essa satisfação sempre, para contrariarmos um bocadinho aquilo que é a rivalidade entre Sport e Benfica. Luís Aresta, vamos a ti para fechar. O que é que correu mal com o Benfica, com o Porto? Porquê é que o Sporting parece tão melhor atualmente? Isto, fechar uma coisa destas é uma responsabilidade tremenda. É, batata quente foi para ti. Guardei o melhor para ti. Força. Não sei o que é que correu mal no Benfica. Eu acho que o que correu mal foram basicamente as opções de Roger Schmidt, muitas das opções de Roger Schmidt, e até a inconstância de algumas opções. Já aqui foi dito, e tu referiste isso, Hugo, que a política do treinador do Benfica relativamente aos avançados foi uma tragédia. Quer dizer, não conseguiu, ao longo de uma época inteira, definir quem era o seu ponta de lança. Nunca conseguiam transmitir confiança suficiente a um determinado jogador. O Artur Cabral entrava, marcava, no dia seguinte estava fora. Parecia um castigo ou não? Sim. É verdade, parecia um castigo a determinado momento, e portanto é estranho como é que se pensa gerir uma equipa desta forma, e de facto acho que foi um dos pontos mais frágeis do Benfica esta temporada. Não sei se Roger Schmidt vai continuar. Eu acho que, e também não sei o que é que o Rui Costa pode fazer mais para o Roger Schmidt, sinceramente, porque o presidente esteve, do meu ponto de vista, esteve sempre ao lado do treinador, protegeu mesmo nos momentos em que ele não soube ou não quis
escolher as palavras certas para falar aos adeptos do Benfica. E é verdade que Roger Schmidt definiu uma linha que é uma linha muito frágil, não é? Uma linha de, até vamos dizer assim, de algum afrontamento aos adeptos do Benfica, àqueles que foram mais críticos, que depois têm, como reverso da medalha, situações como aquelas que vimos ainda, infelizmente, na última noite em Famalicão, com petardos a serem disparados de fora do estádio para o interior do estádio. E, portanto, tudo isto é um reflexo de uma temporada em que as coisas correram vincadamente mal ao Benfica e, em especial, ao seu treinador. As coisas até poderiam ter sido um bocadinho melhor se na Europa o Benfica tivesse feito uma caminhada razoável, mas foi uma coisa absolutamente desastrosa e, portanto, eu não sei se o Rui Costa tem ou não a intenção de manter o Roger Schmidt. Acredito que acolheria de bom grado uma saída do treinador pelo seu próprio pé. Chegar a um acordo mútuo para uma saída antecipada é possível, desde que se vislumbre que Roger Schmidt terá um novo clube a curto prazo. O problema é que, depois de ter treinado o Benfica, o alemão também não quererá ir treinar outro clube qualquer e, portanto, enfim, não se afigura uma solução fácil. Quanto ao Porto, já vem de trás os problemas, não é? Portanto, o Porto sabia-se que partia para esta época com talvez o plantel mais fraco. O Sérgio Conceição reconhecidamente fez milagres ao longo das últimas épocas, ao ponto de ter, de facto, bastantes títulos conquistados no contexto de todas as provas. É verdade que só nos últimos 4 anos também só conquistou um campeonato. Eu penso que vai mudar muita coisa no Porto. Desde logo, estou a minha ideia é que o Sérgio Conceição acabará por sair, que eu não estou a ver Vilas Boas assegurar um treinador que, manter no clube um treinador que basicamente esteve ao lado de Pinto da Costa nas últimas eleições. Eu acho que ninguém terá obrigado Sérgio Conceição a renovar com o Porto na véspera das eleições. É, no mínimo, enfim, uma situação inédita, diria, nestes contextos, prevendo-se, como era previsível, que iria ser uma eleição que poderia cair para o rival de Pinto da Costa. Não vejo, sinceramente, muito, muito viável que Sérgio Conceição possa ficar no Porto, possa continuar na próxima época. Acho que seria uma relação muito difícil e, com a saída de Sérgio Conceição, muitas coisas mudarão e a política de contratações do Porto tem que mudar, porque efetivamente, enfim, tem sido uma política de contratações muito condicionada pelas questões financeiras, pela difícil situação financeira do Porto. Vamos lá ver o que é que André Villas-Boas vai conseguir fazer para reequilibrar as contas. Foi dito durante a campanha que os sócios não podem esperar milagres num ano, mas eu acredito, e o Lito dizia há pouco isso, que o Porto vai ter plantel para lutar pelo título na próxima época. Isso é inquestionável e, portanto, vamos seguramente ter um grande campeonato. Mas, enfim, não queria ser eu a fechar, Hugo. Vê lá se arranjas aí mais qualquer coisa. Vou arranjar. Afonso, rapidamente, que tipo de treinador é que achas que a Vilas Boas, que é o novo presidente do Porto, procura ou vai procurar? Qual é o perfil? O que é que te parece? Tem-se falado muito em treinadores estrangeiros até agora. Os nomes que saíram mais foi o do Ernesto Valverde e do Gasperini. E eu acho que isso até pode ser bom para o Porto, para quebrar um bocadinho com o passado. Ou seja, o Vilas Boas parece estar a querer limpar a casa, a saída do Luís Gonçalves, do Jota Marques, e um treinador estrangeiro que não está habituado aqui à quesilha portuguesa e às turras habituais, jornada após jornada, pode ser uma lufada de ar fresco não só para o Porto, também para o futebol nacional. Rui Miguel Tovar, há uns tempos Valdano contou aquela história de que o Menotti chamou a equipa toda, a seleção argentina toda, menos o Maradona, e disse, perguntou, a quem é que vocês acham que devíamos passar a bola? Ou quantas vezes devíamos passar a bola ao Maradona? E ele disse, todas. Portanto, como eu sou apologista disso, agora na morte do gênio Menotti, vou passar a bola a 10 e pergunto se tens algum fun fact para nós desta liga. Desta liga? Bem, desta liga já julgava que já tinha... Não, pois, julgava que já tinha dito todos. Todos? Julgava-se... Eu acho que o mais impressionante não, mas uma coisa que é muito interessante e que não é nada comum é no campeonato dos grandes haver sempre vitórias em casa. Ou seja, o Benfica em casa ganhou o Porto e o Sporting. O Sporting em casa ganhou ao Benfica e ao Porto. A exceção é o Porto, goleou o Benfica em casa, mas empatou com o Sporting. E talvez aqui também se reveja um bocadinho a superioridade do Sporting, não é? Portanto, ou seja, conquistou pontos no campeonato dos três grandes onde ninguém conquistou. É uma nuance que não é muito habitual, porque normalmente o Porto vai ganhar ao Valado, à Luz, a um empate. Aqui não, aqui foi tudo muito igual até ao último jogo, em que o Porto estava balanceado para,
para fazer história, no sentido em que todas as equipas iam ganhar em casa, e as de fora iam perder todas, que também é muito pouco comum, mas o Gyökeres com aquele bis em 55 segundos mudou o registro, e mudou, lá está. O campeonato tornou-se mais Sporting a partir daí. Obrigado. Muito obrigado. Fica então por aqui a Tertúlia Bola Branca. Muito, muito obrigado ao Lich, ao Afonso Cabral, ao Rui Miguel Tovar e ao Luís Aresta. Voltaremos a ver-nos por aí, porque a Tertúlia Bola Branca está de regresso e o europeu está quase aí. É verdade. Adeus. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, amigo.